Curitiba, dia 1 de janeiro de 1980. Como sempre nas nossas gravações, o Mozart 40 faz de música de fundo. Meus queridos todos, minha querida Sameirinho, minha querida mãe, minhas queridas, queridas irmãs, meus queridos irmãos, meu querido Carlos Manuel, meus queridos sobrinhos todos, sobrinhos netos, primos, todos os familiares que ouvirem esta gravação, a todos eu me dirijo nesta mensagem especial de Ano Novo, neste 1980 que começa hoje. Para todos nós que viemos da África, a década de 1970 não deixou realmente muitas saudades. Foi uma década com muitas preocupações, com muitos pesadelos, com muitas reviravoltas na nossa vida. Houve alguns momentos bons, nós temos que dar graças a Deus por eles, mas a verdade é que na maior parte dos 10 anos que decorreram, nós tivemos realmente mais baixos do que altos. Mas agora não sei porquê, com este no limiar da década 80, eu sinto esperança que de facto a vida nos recebe agora dias mais calmos, mais melhores perspectivas, mais paz, mais prosperidade, menos preocupações e, espero em Deus, nos tornamos a ver brevemente. Com este é o quarto Natal que passo longe da minha querida Sameirinho. Nesta altura estou sozinha aqui na sala, o Alceu dorme depois do almoço, ele anda muito ensonado, agora nesta fase de recuperação. A Pilarzinha esteve a dar ao pé toda a noite e veio para casa às 8 da manhã, também almoçou e está a descansar novamente, só eu estou aqui para dar início a esta gravação. E eu vou depois explicar porque é que estou a fazer esta gravação assim tão pontualmente no dia 1 de janeiro de 1980. Porque eu começo
logo no dia 1 esta gravação, é porque o meu Pai Natal este ano foi muito generoso. Deu-me dois presentes muito bons. Um foi este gravador. É no género do gravador que eu tenho lá no escritório, na New Holland, para fazer as gravações das reuniões. Mas tenho a impressão que ainda é melhor. Então é elétrico e também pode trabalhar a pilhas. O segundo presente foi uma batedeira elétrica. Porque a que eu trouxe da África, ou porque a corrente é diferente, ou porque qualquer avaria se deu, não foi possível repará-la e eu nunca mais pude contar com a batedeira para os meus bolos, para as minhas coisas. E o meu Pai Natal deu-me o gravador e deu-me a batedeira também. Eu já várias vezes tenho explicado a razão porque não tenho feito mais gravações, mas peço-me que os meus irmãos ainda não compreenderam bem a razão de ser destes intervalos grandes entre uma gravação e outra. Nós tínhamos um gravador pequeno, que era das minhas filhas, pequenino, mas avariou-se e nunca mais se consertou. Além disso, eu sou a única que realmente tem assim mais entusiasmo pelas gravações, não tenho colaboração cá em casa. Tenho que estar sempre a puxar pelas pessoas, sempre a incentivá-los para que gravem também. E então eu não podia prometer colaborar com as gravações dos meus irmãos sem ter um gravador em casa que funcionasse devidamente. Agora com este, claro que poderei colaborar e terei nisso muito prazer. Mandem as vossas fitas que eu mandarei as minhas também, até porque é muito fácil mandá-las pelo correio. No correio só exigem que vá bem acondicionada numa caixinha e depois segue perfeitamente. Portanto, não tem sido desinteresse, nem falta de boa vontade, tem sido simplesmente eu não tenho tido gravador, não foi possível comprar outro senão agora, e realmente a falta de colaboração cá em casa. Mas com o gravador agora, nem que os outros não gravem, eu gravo e vou colaborar com aqueles que tiverem realmente interesse em mandar as vossas fitas. Olha, a Pilar já se levantou, está ali sentada na cadeira, meio ensunada. Mas diz que ainda não vai falar. É sempre assim, é uma falta de colaboração fantástica. Só no fim de muita insistência é que começam a falar qualquer coisa. Bem, calculo que vocês todos devem estar mais ou menos preocupados com as notícias que eu mandei sobre a nossa saúde. Eu estou ótima, graças a Deus. Tudo já voltou ao normal, fiz uma recuperação esplêndida, já estou, que parece que estou pronta para outra, como se costuma dizer, mas para outra não, eu não gostava realmente de passar por outra, não é nada agradável, não é? Principalmente com a assistência que eu tive, não fiquei com boas recordações, mas a verdade é que está tudo ótimo, eu sinto-me perfeitamente, lindamente restabelecida. O auxílio tem levado bastante mais tempo. E emagreceu imenso, chegou aos 60 quilos, quer dizer, perdeu uns 8 quilos, porque com aquelas aplicações de radioterapia, o paladar foi-se-lhe quase completamente e ele empurrava os alimentos, o pouco que comia era empurrado, andava muito mal disposto, muito implicativo, muito rabugento e muito doente, muito fraco, e depois estava ainda nesse transe de falta de apetite e sobreveio-lhe uma gripe forte, ainda foi pior. De maneira que, olha, teve que estar uns dias em casa, só comia sopas, papas, o médico receitou-lhe uma geleia de mocotó, um leite especial medicinal para levantar as forças, e ele não gosta de leite e tem feito a sua alimentação à base de leite, mas por graça de Deus, num dia de Natal, começou a comer sólidos. Então comeu na casa do... Eu já vou explicar onde é que nós estivemos no dia de Natal. Na casa do Engenheiro Sousa Pinto, comeu uns sonhos, comeu uma rabanada e foram as primeiras coisas sólidas que ele comeu
depois de muito tempo só com a alimentação que eu vos descrevi. O nosso Natal foi assim. No dia 24 fomos à casa do Joaquim Albano e Ivete, que agora tem cá os pais. Fizemos lá a consoada e depois viemos aqui para casa, passar a meia-noite, ceámos aqui, uma ceia muito simples, fizemos a troca de presentes e no dia seguinte fomos para casa do engenheiro Sousa Pinto, a convite deles. Eles moram num edifício bastante alto, ali na avenida, aliás, 7 de setembro, que é uma avenida muito bonita. Não é 7 de setembro, é Silva Jardim, diz ali a Pilar. E naquele edifício, como em muitos edifícios no género aqui em Curitiba, tem um salão de festas no resto do chão. O salão de festas pode ser utilizado por qualquer dos inquilinos. Eles reservam o salão e depois podem utilizá-lo. Um salão já mobilado, tem uma pequenina kitchenette, tem duas casas de banho, uma para cavalheiros, outra para senhoras, muito espaço, de maneira que pode-se perfeitamente dançar, podem ser armar várias mesas para jogo, há quem jogue bridge, quem jogue o king, as mesas para as refeições, a criançada anda ali a brincar, tem o jardim mesmo ao lado para onde elas também podem sair e brincar. E então já na Páscoa passada aconteceu mesmo, eles também nos convidaram, nós e outras famílias portuguesas com quem nos damos mais ou menos assiduamente, quer dizer, são eles, os Sousa Pintos, que é pai, mãe, 6 filhos e uma criada, os Gaivões, que é pai, mãe e 5 filhos, os Cabrais, que é pai, mãe e 3 filhos, os Pimentas, que são pai, mãe e 2 filhos à espera agora do terceiro. E quem mais, Pilar? São estes mais ou menos os casais que... Ah, e os Ferreirinhas, o engenheiro Ferreirinha, que é o diretor-presidente da Itabrás, também é pai e mãe e 5 filhos. E é com esta malta portuguesa com quem a Pilar vai às paródias, passa um bocado dos fins de semana e passamos um Natal muito, muito alegre com eles. Eles são uns anfitriões fantásticos, organizaram coros, toda a gente cantou, todos nós levámos qualquer coisa para o almoço, doces e salgados, e ali ficámos até à noite. Não fiquei até mais tarde porque o Alceu já foi almoçado de casa e depois teve que vir jantar, porque é claro, ele naquele dia fez a avaria de comer os primeiros sólidos, mas não podia ficar assim só com aqueles 3 sonhos, eu já tinha almoçado quando fomos e então viemos às 8 horas para ele jantar. E ontem, passagem do ano, fomos passar a passagem do ano à casa do engenheiro Gaivão, que também estavam sós, só tinham cá um irmão dele, o Pedro, que é solteirão, e nós, mais ninguém. Ainda tocámos umas músicas, tomámos champanhe, a vista da casa deles também é alta, tinha uma vista formidável, perto da meia-noite começaram a arrebentar foguetes por todos os lados, foi realmente um efeito bonito. E foi assim que passámos as festas. Hoje lembrei-me de convidar o Joaquim Albano e a família para virem cá à noite comer uma canja, que eu já fiz, um doce que eu já fiz e um bolo que eu já fiz e já cobri de chocolate, e é só isso, é uma coisa muito simples, só para estarmos juntos no dia 1. Mas para o vosso maior sossego, eu posso confirmar que realmente o Alceu parece ter entrado em francas melhoras. Agora já começa a comer o bacalhau com batatas, já comeu um macarrão, já comeu, enfim, vários outros sólidos, mostra mais apetite, porque exatamente ele começa a ter mais paladar e sente muito mais vontade e gosto a comer. Thank you.
franceses vem a Lisboa. Portugal é meigo às vezes, mas certas coisas não perdoa. E te vem no espelho nessa hora do velho, que tão belo exemplo atrai. Vai, segue-se o meu conselho, não dê desgostos ao teu pai. Lisboa, não sejas francesa, com toda a certeza não vais ser feliz. Lisboa, que ideia da minha vaidosa alfacinha, casada com Paris. Lisboa, tens cá namorados que dizem coitados com alma na voz. Lisboa, não sejas francesa, tu és portuguesa, tu és só para nós. Lisboa de outras eras, dos cinco reis das esferas e das douradas reais, das festas, das singulares procissões, dos populares pregões batidas que já não contam mais. Turismo, velha cidade, cheira em canto e beleza. Desta gravação de música portuguesa feita aqui no Rio de Janeiro. Deus me perdoe. Se vocês repararem, os coros são feitos por pessoas brasileiras e nota-se bem o sotaque brasileiro no coro. Mas por acaso está um disco muito agradável e nós comprámo-lo realmente para matar saudades das nossas músicas, da nossa gente. E nada me dá se é pois um bocado para morar. Ai, moraria da velha rua da Palma, onde um dia deixei presa a minha alma, por ter passado mesmo a meu lado sete fadista. Olhar trouxeste, ai, moraria do homem do meu encanto, que me mentia, mas que eu adorava tanto. Amor que o vento, como um lamento, levou consigo, mas que ainda agora e a toda hora trago comigo. Ai, moraria, os coxinóis nos beirais, os vestidos cor-de-rosa, os pregões tradicionais. Ai, moraria,
Das novelas brasileiras, aqui vai a introdução do Dancing Days. O tema da Dancing Days é cantado pelas Frenéticas, que é um conjunto de 6 moças, todas tão diferentes umas das outras que não imaginam, gordas, magras, mais velhas, mais novas, muito vivaças, muito movimentadas. Eu não sei como é que no meio daquela folia toda que elas fazem, aquele carnaval, como aqui dizem, consegue sair realmente um som harmonioso. Agora vamos ouvir o tema da Júlia e do Cacá. Against my will, I knew I loved you. Time was standing still because I loved you. But someday I knew you would fly away. Tomorrow, the
there could never be a new tomorrow. For I can only think of yesterday in every way. I love you. Such memories of moments when I loved you. I loved you then, but you were never mine. A summer to remember for all time, leaving me with tears from farewell eyes. Those precious moments saying last goodbye. And I loved you. Como vocês sabem, está a ser cantado pelo Fred Cole, o irmão do Nat King Cole. Esta canção chama-se Alouette, é de uma novela chamada Pairoi, que ainda não foi, julgo, mas que aqui teve muito sucesso. É cantada em francês pela filha da Jeanette Claire, produtora da novela. Yeah.
Karina e André, os heróis da novela, que são respectivamente o Tony Ramos e a Elizabeth Zavala. Esta música é para ti, minha querida. Olha, no princípio da fita, a avó esqueceu-se de falar contigo. Desculpa, sim, meu amor. Mas a avó está a falar contigo agora. Como está o meu amor queridinho? Como está a Ana Rita do coração da vovó Basil? Como está, meu amor? Olha, Ritinha, recebeste aqueles sapatos com bonequinhos que a avó mandou? E recebeste também aquele presentezinho de Natal que a avó mandou pela Dona Manuela? Olha, meu amor, eu vou mandar aqui um beijinho para ti, olha. Está aqui a tia Pilar, que também vai mandar um beijinho para ti, vai falar contigo e eu vou também. Rita dormita, querida, está com sono. Tu és uma menina que gostas de dormitar, quando estás com sono ficas no colo da mamãe a dormitar, é? Olha, meu amor, está aqui a tia Pilar e está aqui o avô Alceu. Gostou, Ritinha? A avó escolheu este disco, aliás, não foi a avó, não. Foi a tia Pilar, que foi ao álbum das músicas dela quando ela era pequenina e escolheu esta música para ti porque falam também numa Rita. Agora, enquanto os ensonados desta casa acordam, não acordam e começam a falar, eu vou-vos pôr umas músicas da Maria Bethânia. Na minha opinião, é das boas cantoras brasileiras. Esta chama-se Negue. Seu amor, o seu carinho. Diga que você já me esqueceu. Machucando com jeitinho, esse coração que ainda é
céu. Diga que meu pranto é covardia, mas não esqueça que você foi meu um dia. Diga que já não me quer, negue que me pertenceu, e eu mostro a boca molhada, ainda marcada pelo beijo seu. Negue seu amor, seu carinho. Diga que você já me esqueceu. Dize machucando com jeitinho. Coração que ainda é seu, diga que meu pranto é covardia, mas não esqueça que você foi meu um dia. E eu mostro a boca molhada, ainda marcada pelo beijo seu. Diga que já não me quer, negue que me pertenceu. E eu mostro a boca molhada e ainda marcada pelo beijo seu. Agora vocês vão ouvir outra canção da Maria Bethânia, mas esta ela canta com a Gal Costa e chama-se Sonho Meu. Esta é muito popular, ouve-se muitas vezes na rádio. Sonho meu, vai buscar quem mora longe. Sonho meu, vai buscar. Vai mostrar essa saudade.
Agora vocês vão ouvir o Cálice, que é da autoria do Chico Buarque, que esteve proibida durante bastante tempo, considerada uma canção revolucionária. Como beber dessa bebida amarga, tragar a dor, engolir a labuta, mesmo calada a boca resta o peito. Silêncio na cidade não se escuta. De que me vale ser filho da santa? Melhor seria ser filho da outra, outra realidade menos morta. Tanta mentira, tanta força bruta. Como é difícil acordar calado, se na calada da noite eu me dano. Quero lançar um grito desumano, que é uma maneira de ser escutado. Esse silêncio todo me atordoa, atordoado eu permaneço atento, na arquibancada a qualquer momento, ver emergir o monstro da lagoa. Pai, afasta de mim esse cálice, pai. Afasta de mim esse cálice, pai. Afasta de mim esse cálice de vinho tinto de sangue. De muito gordo a porca já não anda, de muito usada a faca já não corta. Como é difícil, pai, abrir a porta, essa palavra presa na garganta. Esse pileque homérico no mundo, de que adianta ter boa vontade? Mesmo calado o peito resta a cuca dos bêbados do centro da cidade. Pai, afasta de mim esse cálice, pai. Afasta de mim esse cálice, pai. Afasta de mim esse cálice de vinho tinto de sangue. Talvez o mundo não seja pequeno, nem seja a vida um fato consumado. Quero inventar meu próprio pecado, quero morrer do meu próprio veneno. Quero perder de vez tua cabeça, minha cabeça perder teu juízo. Quero cheirar fumaça de óleo e diesel, me embriagar até que alguém me esqueça. Pai, afasta de mim esse cálice, pai. Afasta de mim esse cálice, pai. Afasta de mim esse cálice de vinho tinto de sangue, pai. Afasta de mim esse cálice, pai. Afasta de mim esse cálice, pai. Afasta de mim esse cálice. Ora, pois bem, um dos ensunados já aqui está para cumprir com a sua missão neste fim do ano de 79 e princípios de 80. Sameiro, Carlos Manuel, Ritinha, todos os familiares e todos os amigos que ouvirem esta fita. Primeiro que tudo, desejo-vos a todos que o ano de 80 seja o início de uma década bem melhor que a década de 70 que acabámos de viver. A todos desejo que os vossos planos se concretizem na medida do possível. Esperemos agora em Deus que os anos futuros nos compensem dos dissabores
dos sofrimentos, das desilusões que os anos 70 nos trouxeram. Como sabem, eu estive de certo modo doente, posso mesmo dizer bastante doente, não só física como moralmente. Estou agora em franca recuperação, como aqui se disse, perdi 8 quilos, estou com 60. Ora, para uma pessoa que nunca foi gorda como eu, isto é muito. Espero agora que, com umas bacalhoadas, uns uíscos e umas vinhaças, que a coisa volte ao seu lugar. Ritinha, não sei se sabes, quem fala aqui é o padrinho. Não é o avô, é o padrinho. O padrinho que é o marido da tua avó. Não confundas a criança. Vê lá se percebes bem. É o marido da tua avó, mas não é o teu avô, é o teu padrinho. Compreendes ou não compreendes? Bem, se não compreendes, pede à mãe que te explique. Está bem? Bem. Ora, o padrinho manda-te uma grande beijoca e pergunta se o Pai Natal foi muito, muito pródigo contigo, quer dizer, se deu muitos presentes. Está bem? Tu, na volta do correio ou por outra, na volta da fita, tu diz-me alguma coisa sobre esse assunto. Está bem, Ritinha querida? Mais uma vez, uma beijoca. Pois bem, a Kissy já falou muito, já disse muitíssimas coisas e, por consciente, quer dizer, pouco campo me deixou para eu me prolongar na minha fala. No entanto, como disse, espero e repito. Então, o que é isso? Então, isto não dá agora? Ele virou a fita, o cassete. Então, anda cá. Não estou a perceber. Nos compensem tudo aquilo que nós passámos nos anos de 70, na década de 70. Portanto, a todos, eu não quero acabar as minhas palavras sem que dirija a todos, mas a todos, um grande, um forte abraço, esperando em Deus que ainda nos possamos encontrar pessoalmente e que ainda tenhamos a possibilidade de, em conjunto, gravarmos um sensacional programa de Natal. Bye, bye! Nesta altura, são 10 da noite, ou quase 10 da noite, acabamos de jantar, temos cá em casa Joaquim Albano, a Ivete, a Dona Otávia e o Sr. Santos. Todos eles vão dizer umas palavrinhas, vão se identificar e vão dizer o que deixarem de sua justiça para vocês todos, e embora vocês não os conheçam, eu vou-vos dizer que são umas pessoas muito simpáticas, acabadas de chegar da África, talvez até tenham interesse em dizerem qualquer coisa sobre o que se passa ainda por lá. Thank you.
Isso, anda cá, diz aqui umas coisas. Tenho que dizer umas coisas interessantes à minha afilhada, esposo e filha, não é? A tua madrinha velhota, o que é que foi? Teu pai já está a refilar comigo, não sei o que é que ele quer. O que é que tu queres? Não sei, olha, não percebo. O teu pai, desde que ficou um pouquinho doente, que está muito rabugento. Tenho tratado o melhor possível como se fosse meu filho. Graças a Deus já está muitíssimo bem. Um beijo para ti, teu marido, tua filha e para a tua avó, hein? Tchau. O resto da família está aí, também posso falar. Ah, está aí o resto da família também. A velha Dirce manda abraços para todos, hein? Ela está muito jovem, muito bonita. Diz que está uma velha enxuta. Tchau, queridos. Agora para quem é? Senhor Santos, faz favor, chegue-se aqui, venha dizer umas palavras. Senhor Santos é uma pessoa alta, é uma pessoa forte e como ele ainda está naquele período de espera-espera, está a gozar bem da culinária da esposa e eu vejo-lhe aqui assim uns pneus que ele não trazia. Pois, prezados amigos, eu sou Santos, pai da Ivete Maria, que é o vosso primo, não é? Chegamos há pouco ao Brasil, vindo de Moçambique, daquelas antigas boas terras onde vocês também viveram há algum tempo, não é? Muito tempo. E daqui, nesta reuniãozita que estamos, onde estamos a comemorar a entrada do ano novo da casa dos vossos pais, enviamos um abraço com votos de um ano novo muito feliz para todos. Otávia, venha aqui sentar-se no banco dos réus e venha dizer também de sua justiça. Ela vem ali a rir-se. A avó bonita, jovem, sogra. Está aqui ao meu lado, ela vai falar. Não, esta não é justiça, esta está a tudo bem. Boa noite. Eu sou Otávia, mãe da Ivete, que é a vossa prima. E também dos vossos pais. Estamos aqui todos reunidos no dia 1 de janeiro de 78. 80. De 80. E assim desejo-vos muitas felicidades no novo ano. Boa noite. Joaquim Albano está aqui agora ao meu lado e ele vai dizer qualquer coisa e ele vai... E vai, olha, Joaquim Albano, vais falar naquele brasileiro que já é a tua linguagem mais frequente. Olha, Sameiro, faz precisamente um ano que nós estávamos aqui reunidos e para fazer uma gravação a toda a família, mas não foi possível porque o gravador enguiçou. E agora estamos a gravar diretamente do gravador que o teu pai, aliás, a Pilar, ofereceu de presente à tua mãe neste Natal. Estamos aqui todos reunidos e eu vou terminar falando algo sobre a gíria brasileira. Tudo bem? Numa boa? Falou, bicho. Lá vem a Ivete, está aqui a sentar-se na cadeira dos réus também para dizer uma coisa, qualquer coisa a vocês.
e devo dizer que ela é funcionária de um dos principais bancos de, não sei se do Brasil ou se do Paraná, é o Bamerindus. Do Paraná. Ela é considerada muito boa funcionária, é secretária executiva e é muito bem vista, já teve promoções e gratificações e ela está aqui e vai-vos dizer qualquer coisa. Estou toda babada aqui com o que a tia está a dizer. A tia diz as verdades. Então, vai um abraço, um beijos a todos. E eu gosto muito de estar aqui no Brasil. Como o Albano já tinha dito, nós já tínhamos feito uma gravação para vocês, mas não chegaram a ouvir, né? Mas, bem, não tem mais nada que falar. Um beijinho para... Para a Ritinha. Para a Ritinha, Ana Rita, né? Um beijinho, Rita. Tchau. Bem, a Pilar, depois de muitos apelos, depois de muitos pedidos, resolveu que agora vai falar. Passo, portanto, o gravador para ela. Aqui vai um beijinho para todos. Para a Anaíta, para a Sameiro, para a Carlota. Quero pedir, Sameiro, para tu me escreveres, que sou sempre eu que tenho que escrever, mas nunca recebo a resposta. Um beijinho para todos, feliz ano novo e até à próxima. Dia 2 de janeiro de 1980. Neste momento temos cá em casa a Rosário e o Odin. São nossos primos e ele é filho da nossa prima Circe. Vieram cá fazer-nos uma visita muito amável e antes de se ir embora vou pedir-lhes para também gravarem uma mensagem para vocês. É um casal muito simpático, tem três filhos muito lindos. É a Rosário, é Elisa e é o Odinzinho Neto. Essa merda já tá. Alô, caros primos de Portugal. Meu nome é Odin, Odin Filho. Sou neto da tia Elisa de vocês, que vocês devem conhecer bastante de nome, filho da Circe, como sua mãe já fez as apresentações. Posso dizer que estou extremamente feliz em estar aqui no meio de seus pais e posso também afirmar que apenas vivendo 3 anos no Brasil, já podemos considerá-los vitoriosos e vocês podem estar seguros que eles estão bem, que estão progredindo e, como eu disse, são vitoriosos já. O meu até logo e um até breve, se for o caso, se Deus quiser. Sameiro, sou Maria do Rosário, esposa do Jim, todos me chamam de Rosário. Acabei de ver o retratinho de vocês e seus filhos, achei a Rita um amor. Espero que muito breve vocês possam estar aqui conosco, ou talvez nós aí com vocês em Portugal. Um beijinho. Para você,
que me arrasto aos seus pés. Por que me dou tanto assim? E por que não peço em troca nada de volta pra mim? Por que é que eu fico calado enquanto você me diz palavras que me machucam por coisas que eu nunca fiz? Por que é que eu rolo na cama e você finge dormir? Mas se você quer, eu quero. Não consigo fingir. Você é mesmo essa mecha de branco nos meus cabelos. Você pra mim é uma ponta a mais nos meus pesadelos. Mas acontece que eu não sei viver sem você. Às vezes me desabafo, me desespero porque acabo em seus braços na hora que você quer. Acabaram de ouvir o Roberto Carlos cantar Desabafo. É uma das músicas que ele canta no seu novo long play, que ainda não conheço todo, mas tem coisas muito interessantes. Entre elas, uma canção que ele dedica ao pai, que se intitula Meu Querido, Meu Velho, Meu Amigo. Agora vamos sair daqui de casa e vamos à casa da tia Elisa. Já está combinado, ela fará uma gravaçãozinha também para vocês. E possivelmente também a Circe, o Odin e os filhos, quer dizer a Deia e o Rono. E se tivermos possibilidade, ainda a boneca e o António, que é outro casal de primos. Esta semana passada falei com o João Manuel pelo telefone e ele disse que não poderia vir a Curitiba esta semana, mas que para a outra talvez viesse. E então eu pedi-lhe que viesse mesmo para ajudar a fazer uma gravação também. Enviar a sua mensagem, a Nani também, se vierem os miúdos, e ficar aqui uma cassete repleta de vozes familiares, de mensagens amigas, de desejos de bom ano novo, etc. Então, daqui até à casa da tia Elisa. Ora, dia 6 de janeiro...
dia de Reis. Conforme a mãe tinha dito há bocado, antes de sairmos de casa, já nos encontramos em casa da Circe e do Udim. Estão todos aqui, a tia Elisa, a Circe, o Udim, a Deia e o Rono. O Rono, que é o vosso primo, que é médico, como é um homem sempre atarefado, ele tem que sair. Por conseguinte, já o agarrei aqui, já o tenho aqui ao meu lado para dizer, para vos dirigir algumas palavras. Ele vai falar. Neste dia de Reis, ao lado desses queridos portugueses, que é o Alceu e a Carolina, eu quero dizer a vocês, meus queridos primos de Portugal, que estes portugueses aqui, que estão ao meu lado, estão dentro do meu coração como se sempre tivessem vivido conosco aqui. A vocês, caros primos, eu quero desejar um feliz ano 1980. Oh, Rony, eu estou comovido com essas palavras. É um amor, muito moço. Obrigado. É um amor. Você está comovido? Ora, Sameiro, agora temos aqui a nossa prima Deia. É intelectual da família, faz coleção de cursos e de viagens por todo o mundo. Ela não faz senão bem. Ela vai falar agora. Querida prima e queridos primos em Portugal, aqui ao lado da Alceu e Carolina, quero desejar a vocês um feliz 1980 e espero que esse ano possamos conhecê-los pessoalmente. Deia, pode ser que os caros albanos também ouçam fita, quer mandar uma mensagem para eles? Sim, para o Cabanito, que é quase o meu, meu companheiro de idade. Então um abraço, eu não conheço esses primos, espero conhecer um dia, que um dia se concretize a vinda deles ao Brasil, ou quem sabe a minha Portugal, que como eu estou sempre querendo viajar, pode ser que um dia chegue a conhecê-los. Então, um abraço a todos os primos, a Maria do Sameiro e a todos aqui o meu desejo de feliz 1980.